E aí pessoal uh... eu vim aqui pedir desculpas. Eu amo os meus fãs. Eu amo a minha comunidade e eu amo os plebs. Hoje eu acordei e eu me deparei com o meu nome. Mais uma vez no Trending Topics do Twitter, e eu percebi que tinha um vídeo meu que viralizou, onde eu, depois de ser humilhado numa derrota no, num jogo de esportes online, o Tetris, eu fazia um xilique e eu acabava banindo um cara que só tinha me zoado no meu chat. Olhando minhas atitudes agora em retrospecto, eu, eu percebo, é inevitável. Isso foi realmente muito cringe. Eu percebi também que o termo plebe, que foi usado por inúmeras comunidades há anos no, na Twitch para definir quem não é sub só, é extremamente problemático e ofensivo. Eu preciso repensar mais uma vez as escolhas que eu fiz na minha carreira. Eu talvez tire os próximos dias para repensar minhas atitudes e tentar absorver as críticas dessa situação para me tornar uma pessoa melhor. Mais uma vez, obrigado por me fazerem perceber que eu fui cringe. E eu espero não decepcionar vocês de novo no futuro.